meio das tábuas de amêndoas verduras, cercadas de troncos, cobertos de flor, alteiam-se os tetos da altiva nação. São muitos seus filhos, nos ânimos fortes, temíveis na guerra, que em densas coortes assombram das matas a imensa extensão. São rudos, severos, sedentos de glória, já prélios incitam, já cantam vitória, já meios atendem à voz do cantor. São todos timbiras, guerreiros valentes, seu nome lá voa na boca das gentes, com um dom de prodígios, de glória e terror. No centro da taba se estende um terreiro, onde ora se aduna o concílio guerreiro da tribo senhora das tribos servis. Os velhos sentados praticam doutrora, e os moços, inquietos, que a festa enamora, derramam-se em torno do mundo infeliz. Por casos de guerra caiu prisioneiro nas mãos dos timbiras. No extenso terreiro assola-se o teto que o teve em prisão. Convidam-se as tribos dos seus arredores. Cuidosos se incumbem do vaso das cores, dos vários aprestos da honrosa função. Em fundo os vasos da alvacenta argila ferve o caúm. Enchem-se as copas, o prazer começa, reina o festim. Prisioneiro cuja morte anseia, sentado está. Prisioneiro que outro sol no ocaso jamais verá. A dura corda que lhe enlaça o colo mostra-lhe o fim da vida escura, que será mais breve do que o festim. Contudo, os olhos de ignóbil pranto secos estão, mudos os lábios, não descerram queixas do coração. Mas um martírio que encobrir não pode, em rugas faz a mentirosa placidez do rosto na fronte audaz. Que tens, guerreiro? Que temor te assalta no passo rendo? Honra das tábuas que nascer te viram, folga morrendo! Pois que fraco e sem tribo e sem família as nossas matas devassaste ousado. Morrerás morte vil da mão de um forte. Dize-nos quem és, teus feitos canta, ou se mais te apraz, defenda-te! Meu canto de morte, guerreiros, ouvi. Sou filho das selvas. Nas selvas cresci, guerreiros. Descendo da tribo Tupi, da tribo punjante que agora anda errante, por fado inconstante, guerreiros, nasci. Sou bravo, sou forte, sou filho do norte. Meu canto de morte, guerreiros, ouvi. Já vi cruas brigas de tribos inimigas e as duras fadigas da guerra provei. Nas ondas mendaces senti pelas faces os silvos fugaces dos ventos que amei. Aos golpes do inimigo, meu último amigo, sem lar, sem abrigo, caiu junto a mim. Um plácido rosto, sereno e composto, o acerbo desgosto comigo sofri. Meu pai ao meu lado, já cego e quebrado, de penas ralado, firmava-se em mim. Nós ambos, mesquinhos, por ínvios caminhos, coberto de espinhos, chegamos aqui. Então, forasteiro, caí prisioneiro de um troço guerreiro com que me encontrei. Rude sossego do pai fraco e cego, enquanto não chego, qual seja. Dizei,
Eu era o seu guia na noite sombria. A só alegria que Deus lhe deixou. Em mim se apoiava. Em mim se firmava. Em mim descansava, que filho lhe sou. Ao velho coitado de penas ralado, já cego e quebrado, que resta? Morrer. Enquanto descreve o giro tão breve da vida que teve, deixai-me viver. Soltai. Pasma, turba. Os guerreiros murmuram. Mal ouviram. Nem pôde nunca um chefe dar tal ordem. Soltai-o. Afrouxam-se as prisões. Aí Embira cede. A custo, sim, mas cede. O estranho é salvo. Timbira, és um guerreiro ilustre, um grande chefe. Tu que assim do meu mal te comoveste, nem sofres que, transposta a natureza, com olhos onde a luz já não cintila, chore a morte do filho, o pai cansado, que somente por seu, na voz conhece. És livre. Parte. E voltarei. Debalde. Sim, voltarei. Morto, meu pai. Não voltes. É bem feliz, se existe, em que não veja que filho tem, qual chora. És livre. Parte. Acaso tu supões que me acobardo? Que receio morrer? És livre! Parte! Ora, não partirei. Quero provar-te que um filho dos tupis vive com honra. E com honra maior, se acaso vencem, da morte o passo glorioso afronta. Mentiste. Que um tupi não chora nunca. E tu choraste. Parte! Não queremos com carne vil enfraquecer os fortes. Filho meu? Onde estás? Ao vosso lado. Aqui vos trago provisões. Tomai-as. As vossas forças restaurai perdidas. E a caminho. E já. Tardaste muito. Não era nada o sol quando partiste. E frouxo o seu calor já sinto agora. Sim, demorei-me a devagar sem rumo. Perdi-me nessas matas intrincadas. Reavivei-me e tornei. Mas urge o tempo. Convém partir e já. Que novos males nos resta de sofrer. Que novas dores. Que outro fado pior Tupã nos guarda? Mas tu tremes? Não conheces temor? E agora temes? E como a um trêmula, incerta, procura o filho da tenda das trevas. Tu, prisioneiro? Tu? Vós o dissestes. Dos índios? De que nação? Tu choraste em presença da morte? Na presença de estranhos choraste? Não descende o cobarde do forte, pois choraste. Meu filho não és. Possa tu, descendente maldito de uma tribo de nobres guerreiros, implorando cruéis forasteiros, seres presa de vis aimorés. Passa tu, isolado na terra, sem arrimo e sem pátria vagando, rejeitado da morte na guerra, rejeitado dos homens da paz. Ser das gentes o espectro execrado,
Não encontres amor nas mulheres. Teus amigos, se amigos tiveres, tenham alma inconstante e falaz. Fica essa tábua. Na direção do sol, quando transmonta. Partamos. Por amor de um triste velho que ao termo fatal já chega, vós, guerreiros, concedestes à vida a um prisioneiro. Ação tão nobre vos honra. Nem tão alta cortesia vi eu jamais praticada entre os tupis. E mais, foram senhores em gentileza. Eu, porém, nunca vencido nem os combates por armas, nem por nobreza nos atos, aqui venho e o filho trago. Vós o dizeis prisioneiro, seja assim como dizeis. Mandai vir a lenha, o fogo, a massa do sacrifício e a mussurana ligeira. Em tudo, o rito se cumpra. Assim o Timbira, coberto de glória, guardava a memória do moço guerreiro e do velho Tupi. E à noite, nas tabas, se alguém duvidava do que ele contava, tornava prudente. Meninos, eu vi.